Fala pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao podcast do portal Fisiortopedia. Eu sou o Leandro Fukuzawa. E eu sou o Rafael Cascalardi. E nós seremos os hosts desse canal. Esse canal tem como função ressignificar o papel do fisioterapeuta em tempos modernos, trazendo novidades toda segunda-feira sobre as temáticas de dor e fisioterapia musculoesquelética. Então seja muito bem-vindo e aproveite mais um episódio. Fala pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao episódio 154 do podcast do Fisiortopedia. E hoje estamos aqui com a nossa querida rainha dos How To Do's, as mais vistas e compartilhadas, Maite Amaral. Tudo bom, Ma? Tudo bem, Fuco. Oi, Rafa. Tudo certinho por aí? Tudo certo. Então, a gente está aqui hoje para falar de um assunto muito bacana, que é fratura de pulmão, que tem toda a sua complexidade aí, né? E Rafael vai vir falar de todo o conhecimento que ele tem sobre o assunto. Tudo bom, Rafa? Tudo bom. Eu estou aqui para aprender hoje. Só vendo se cabe dor em alguma coisa aqui. Com certeza, a gente pode falar de dor, do trauma, do pós-operatório, porque cronifica, tem vários caminhos para falar de dor, Rafa. Eu sou eclético quando se fala de dor. Sempre sobra espacinho, fica tranquilo. Exatamente. E para quem estiver vendo o nosso vídeo, está vendo a minha camiseta, que é a nova camiseta do Fisiortopedia, Café Fisio e Evidência. E a gente está na nossa lojinha, então quem tiver interesse, por favor, fique à vontade, vá lá, garanta a sua camiseta. E também as inscrições estão abertas. Em breve a gente vai ter turma nova de ortopedia e traumatologia, que começa dia, quer dizer, já começou, porém o primeiro encontro ao vivo é dia 4 de fevereiro, semana que vem, no próximo final de semana. E nessa semana que você está escutando, você vai ter também o nosso curso de verão, primeiro curso de verão da fisiortopedia, com assunto de dor lombar aí, um lugar super legal aí para a gente ter uma imersão sobre o assunto. Então, se você estiver escutando no dia do lançamento, você vai estar na semana, então ainda dá tempo de correr e estar com a gente. Então, vamos lá. Maite Amaral, vamos começar pelo começo e falar um pouquinho sobre as principais lesões, fraturas no caso, né, de pulmão. O que que a gente tem, quais são as principais aí que a gente costuma ver no dia a dia, na rotina clínica, né? Então, por favor, vamos começar do começo. Foucault, não seja indelicado, deixa ela se apresentar primeiro, né? Eu sei que as pessoas já conhecem, Maite. Não, quem é Maite Amaral? Vou fazer a pergunta. Tá bom, Maite Amaral. Para quem está perdido nesse mundo da fisioterapia e não sabe quem é Maite Amaral, eu estou partindo do pressuposto que todo mundo vê o How To Do dela, ela é o mais compartilhado e todas as pessoas conhecem a Maite. Mas é bom para as pessoas associarem, elas sabem, nossa, é ali. Maite, então fale seu currículo atualizado. Meu currículo atualizado, vamos lá. Bom, gente, então eu atuo tanto na clínica, né, quanto academicamente. Então me formei, sou físio, obviamente. Fiz a pós-graduação em musculoesquelética na Santa Casa. O meu aprimoramento foi em membro superior e oncologia. Lá eu tive bastante contato com as fraturas de membro superior, né? E depois fiz mestrado, agora estou no doutorado, estudando um pouquinho de outra área, um pouquinho de ATM. Mas continuo atendendo na clínica aqui as situações de ortopedia, né? De trauma e também de dor, de modo geral. Estamos na tentativa aí de um empreendedorismo, tá difícil, gente, difícil sair da caixinha, viu? Vou te contar uma coisa, mas a gente tenta. Tá difícil para vocês que estão com dificuldade em pulmão, olha só. Relaxa, vai passar, vai passar. É, muito bom, Ma. E agora que você já conhece o Maite Amaral, para quem estava perdido, Maite, quais são as principais fraturas que a gente tem no punho e na mão? Olha, eu acho que o mais comum de se encontrar, e acho que vocês já devem ter ouvido falar também, é a fratura de Colles e de Smith, né, que é a Colles invertido, que são as fraturas distais, né, de antebraço. E a gente tem uma fratura de um osso muito chato, que é o escafoide, que é uma das mais xaropes, assim, para reabilitar. Não digo para reabilitar, mas uma das mais preocupantes para a gente quanto a níveis de evolução. Uhum. Então, eu destacaria essas três como principais aí.
Muito bom. E quando a gente tem essas principais lesões, né, Má, vamos falar até um pouquinho do porquê, né, dessa complexidade do escafoide. A gente vai aprofundar de uma forma mais geral, mas obviamente vai acabar vai ser o foco nessas, né, três lesões. E no caso, né, quando a gente fala dos mecanismos de lesões, Má, quais são os principais, como que elas costumam aparecer, né? Sabendo que a gente tem um ambiente hoje de consultório, na época da Santa Casa, muito trauma, né? Então acaba sendo alguns mecanismos diferentes. Acho que vale até diferenciar ambiente mais hospitalar e ambiente mais consultório, né? Mas então, o que que aparece aí em relação a mecanismos de lesão que os pacientes trazem para a gente? Certo. Nessa situação de trauma, né, muita queda da própria altura, por incrível que pareça, é o que mais aparece no consultório, né? Então, queda com a mão espalmada, que vai caracterizar aí a fratura de Colles, por exemplo, a queda com a mão fletida, né? Às vezes não deu tempo de fazer o um mecanismo de proteção, a pessoa cai com a mão fletida, isso vai gerar, né, como consequência, a fratura de Smith. Que aí é o desvio dessa parte distal fraturada, né? E o escafoide também, que é mão espalmada no chão. E normalmente essas situações são situações, existem situações dentro do esporte. Então eu não trabalho aqui diretamente com performance, eu trabalho mais com atletas não de alto rendimento, né? Então para mim acaba não chegando tanto assim. Mas sem queda da própria altura, é campeã de procura aqui. E tem acidente de moto também, é uma situação de mais, se a gente pensar a nível de Santa Casa, um serviço mais de rotatividade, a gente vai pensar no dia a dia, em outros tipos de acidente, de trânsito, né? E outras situações. Muito bom. E aí, a questão da população, acho que é legal falar também, né, Má? Até pelo mecanismo de lesão, a gente pode ter desde a população mais idosa, né, que tem essa questão com o equilíbrio em si, e jovens que estão normalmente realizando algum tipo de atividade, né? Então, acho que o skate, por exemplo, é uma delas, bicicleta pode ser também. Então, qualquer situação que facilita toda essa queda e o peso inteiro em cima da região, né? E lógico que o mecanismo em si acaba sendo um mecanismo muito frequente, né? Acabei de mandar um paciente para a Maitê, né? Um amigo meu de infância. Ele apareceu lá precisando do pós-operatório, né? A gente vai falar daqui a pouco. Mas eu acho que é interessante porque esse perfil já mostra mais ou menos um pouquinho para o que a gente vai ter que devolver esse atleta, né? E acho que entra aí a questão do escafoide, que é a grande preocupação. Independente do mecanismo, a gente sempre acaba verificando. E eu acho que a gente pode até entrar nesse detalhe, o porquê que o escafoide é tão preocupante, Mal, porque o que que tem de complexo nele e como que a gente pode lidar com essa situação. Bom, gente, o escafoide, ele é um, entre aspas, requer atenção, né? Porque a vascularização dele é comprometida na parte mais proximal, no polo mais proximal, principalmente. E onde não tem vascularização, a cicatrização também é comprometida. Ou seja, para a gente ter a consolidação desse osso novamente, é mais demorado. E assim, se você pensar no escafoide, todos os movimentos que a gente tem, um movimento de distal de antebraço, eles vão ter um acesso direto, porque é ele quem articula, né, a primeira fileira do carpo. O movimento está basicamente em cima do escafoide ali. Então, eu tenho na reabilitação, se for um tratamento conservador, tem que mobilizar o braço inteiro por um período. Depois fica com gesso mais curto, até liberar o movimento, então essa reabilitação é chata. Além do risco de necrose avascular. Dependendo de onde foi a fratura, a nossa preocupação, ou melhor, a preocupação do cirurgião aí, vai ficar maior. Mais uma coisa. Muitas vezes, essa fratura, ela não é percebida. Então, ela passa batido, tipo, fica um incômodo, não é uma dor, não é algo insuportável, como uma fratura diafisária, por exemplo. Que você vê claramente que fraturou ou que vem uma dor ao movimento. Muitas vezes a fratura de escafoide, o paciente vai referir dor à palpação. Então, se eu for fazer um exame clínico, dor à palpação, um inchaço, um movimento que está um pouco mais restrito ou incômodo, é bom acender a luzinha lá e indicar para ele fazer um raio-x, um exame, para identificar, se verificar realmente. Se não há fratura ou nenhum comprometimento do escafoide. Se não, passa batida. E quanto mais tempo passa, mais diminui a chance de se recuperar
mais rapidamente ou ter um bom prognóstico aí na recuperação dessa lesão. Perfeito. E aí mostra, né, essa importância talvez de um raciocínio clínico muito rápido, né, para que não deixe passar alguns sintomas, vamos dizer, clássicos, para literalmente a gente não deixar, por exemplo, também evoluir para uma pseudoartrose, né, Má, que é também muito comum, aonde a gente vai ter uma falsa consolidação e aí o paciente começa a ter uma dor mais incapacitante a longo prazo. E até detectar isso, a cirurgia não é igual dos outros tipos de fraturas com grande sucesso da reabilitação, né? Então, acho que é legal a gente, antes de falar, né, da cirurgia em si, falar qual que é esse grande tomador de decisão, por que que a gente operaria, não operaria, quais são essas, se tem alguma diferença em relação às outras articulações, e quais seriam essas preocupações, né? Então, por favor, Má. Normalmente, né, eu acho que para todos os tipos de fratura, o que considera muito, principalmente para os membros superiores, né, é o grau de deslocamento. Então, essa fratura, o quão distante está esse fragmento ósseo, né? Então, isso tem que ser considerado. Quando esse desvio é muito grande, é quase que inviável fazer uma redução não cirúrgica, né? Quando eu tenho, por exemplo, um traço de fratura, um deslocamento mínimo, vale a pena optar pelo conservador, por todo o risco que a cirurgia pode trazer. Agora, quando esse fragmento está muito desviado, quando eu tenho lesões de tecidos moles associados, às vezes um trauma mais grave, ruptura ligamentar, algum comprometimento de tendão, já começa a chamar mais a atenção. Na região de punho, é mais difícil, a não ser que seja uma fratura exposta, e aí a gente vai ter um outro problema. Que a gente vai ter que fazer o que dá, quer dizer, o cirurgião vai fazer o que dá, se tiver risco de estar infectada aquela região. Então, é preciso ter esse cuidado e segurar a cirurgia até que esteja tudo, o ambiente esteja limpo, e aí optar, sim, pelo tratamento conservador ou cirúrgico. Então, eu diria que principalmente o que nos leva a um tratamento cirúrgico é o grau de deslocamento desse fragmento e o comprometimento dos tecidos adjacentes. Perfeito. E eu acho bem interessante, né, essa decisão da cirurgia, eu acho que ela sempre passa por um especialista de trauma em pulmão por diversas particularidades, né, Mai? Então, em questões cirúrgicas, a gente sabe que não é todo mundo que é especialista nessa região. Então, é uma das regiões, acho que, mais complexas de se operar aí por diversas questões anatômicas por si, que acaba sendo não tão para o fisioterapeuta, né? A gente tem uma certa complexidade, obviamente, para reabilitar, mas a complexidade cirúrgica acaba tendo um pouco maior para o lado médico em si, né? Então, acho que tem algumas particularidades. E quando a gente fala desse processo, né, Márcio, você falou desses primeiros cuidados, se a gente falar de conservador, essa imobilização, como que ele funciona? Qual que seria esse tempo, né? E o que que a gente tem que esperar desse paciente? Você falou uma observação interessante, né? Essa relação do cotovelo com a região de punho e mão. Como que é que a gente tem que raciocinar em relação a isso? Certo? A imobilização, né? Vale a gente lembrar que sempre esse processo de consolidação, ele vai existir por volta da sexta semana, onde a gente tem a formação de calo mole, né? Então, quando a gente está falando de descarregar peso, de liberar a carga e tudo mais, normalmente vai acontecer por volta desse período. O que acontece de diferente é quando eu tenho um traço de fratura, onde o médico, né, vai pedir um raio-x, um acompanhamento por volta da terceira ou quarta semana para ver como que tá tudo. E muitas vezes, se já tem a formação desse calo, como eu preciso da descarga de peso para fabricar mais osso e, consequentemente, melhorar essa consolidação, ele libera já mais movimento e libera uma descarga de peso parcial num tempo menor, né? A mobilidade, ela é liberada quase que imediatamente, né? Tirou, mexe. Muitas vezes, nas fraturas de escafoide, por exemplo, que opta pelo conservador, fica lá imobilizado, sei lá, 6 semanas por aí, com o gesso para cima do cotovelo, axilopalmar, né? E aí eu fico sem a mobilidade do cotovelo, e quem reabilita cotovelo sabe o quão difícil é para ganhar amplitude de movimento. O cotovelo não é uma das articulações mais simples, não é só um movimento de flexo e extensão, o movimento de prona e supinação
é o O do borogodó, né? Então, tem que mexer na parte proximal e tem que mexer na parte distal também. Se a distal não está liberada, já começa a liberar movimento de cotovelo. Mas ele não é um dos mais fáceis de ganhar, certo? E eu Perfeito. sempre busco, só um adendo, né? Às vezes a gente também fica perdido quando descarregar o peso, o que que eu posso fazer? E eu gosto sempre de ir na dúvida. Ou se eu olhei, às vezes, o raio-x, né? Falei, tá um pouco estranho, né? Pode acontecer casos de pseudoartrose, né? Um atraso na consolidação que vai segurar um pouco mais a gente nesse processo de reabilitação. Eu não tenho dúvida, eu já entro em contato com o médico, ô, doutor. Então, tô aqui com o paciente XYZ, tá acontecendo isso. O que que eu posso fazer, o que eu não posso fazer? Posso descarregar o peso? Não é que o médico ele vai me dar o tratamento, o que é que eu devo fazer? Mas eu preciso ter certeza de que eu posso descarregar ou não peso, que eu posso dar ou não carga, que eu posso prescrever ou não exercício para ele. Quem bota o tratamento sou eu, mas se não, eu acabo com a cirurgia dele. Então, na dúvida, voltem o contato. O Perfeito. nosso tempo é um tempo fisiológico, né? Um tempo médio que esperamos que esteja tudo bem. Perfeito. E eu acho esse detalhe muito importante, né, Má? Porque diferente das fraturas de membro inferior, naturalmente o paciente pode evitar muito a descarga de peso se a gente não colocar isso como uma certa meta, né? Então é muito normal que o paciente deixe de utilizar, acaba entrando numa avoidance muito forte, né? Uma evitação muito forte com aquele membro e acaba não fazendo tanta sustentação e nem também, por exemplo, segurar uma sacola mais pesada ou coisa do tipo, porque acaba criando uma grande sensibilidade da região. Então eu acho que é um fator importante e conversar com o paciente desde o início. Porque senão ele realmente ele não sabe que isso quando que isso vai chegar, né? Então ele sempre vai ter aquele receio, vai ter uma certa fragilidade. Se ficar com 6 semanas de imobilização, a sensação de fragilidade é extremamente grande, né? E aí essa sensação de fragilidade com certeza vai fazer com que ele não queira utilizar a região como usaria antes, né? Então eu acho que a gente tem que pensar, e até como uma dúvida, se a complexidade de ganhar mobilidade do cotovelo, né? Passa também para a região de punho e mão, ou se no punho e mão acaba sendo um pouquinho mais fácil, né, mãe? Então, assim, existe essa mesma relação ou do punho e mão fica mais fácil comparado ao cotovelo? Depende do que foi, né? Então, assim, quando eu tenho comprometimento ligamentar, uma fratura de mão, por exemplo, de ossos de primeira e segunda fileira, normalmente eu tenho comprometimento ligamentar. Então, eu tenho uma instabilidade gigantesca. E para eu ganhar amplitude de movimento, é muito difícil, porque dói muitas vezes. Qualquer coisa que desalinhou ali, isso provoca uma sensação de bloqueio muito grande. Eu estava com uma paciente que teve uma lesão ligamentar no escafo-lunar. E isso, ela, crossfit, né? Então, as paradas de mão, para ela, eram impossíveis. Fazer o encaixe da barra para elevar também era impossível, por causa dessa quebra de munheca, né? Então, ela não conseguia fazer o encaixe. Nossa, e aí, até reabilitar, né? É um detalhe muito pequeno, porque ela tinha amplitude. Tava tudo bem, foi uma fratura associada com essa ruptura. Tava tudo bem, mas aí o medo, a carga, quando dava, não tava tudo bem, tinha uma aderência na cicatriz, tinha um desalinhamento mínimo que fosse, mas eu não conseguia acabar o movimento. Então eu não diria que ele é totalmente difícil de ganhar amplitude, tão quanto o cotovelo, mas ele tem um detalhe muito chatinho de trabalhar, porque são detalhes muito pequenos. Então, o cotovelo ficou menos 3 graus, ficou menos 5 graus, não vai fazer tanta diferença. Ele vai conseguir pegar as coisas na prateleira. A maioria das atividades, a grande maioria, ele vai conseguir fazer. O punho, nem sempre. Imagina, a parada de mão, ela não consegue. O encaixe da barra, ela não consegue. Então, são detalhes um pouco menores quando a gente fala de punho e mão. E a gente vai ter as maiores complicações, na minha opinião, tá? Isso aí não tem estabelecido na literatura, mas quando a gente tem realmente essas lesões de primeira e segunda fileira e fraturas intra-articulares, né? Isso aí já tem que todas as articulações, tudo que é intra-articular é mais difícil. Nas extra-articulares é mais fácil de ganhar amplitude de movimento, que a gente está lidando não com o encaixe articular,
A gente tem uma questão tecidual importante ali envolvida. Muito bom. Rafa, você vai fazer Deixa eu alguma coisa? aproveitar, eu queria fazer Por favor. até uma pergunta para você, Maite, que, assim, quando a gente olha para trabalhos qualitativos, ó, puxando o gancho que o Foucault falou, né, de medo, evitação, é uma coisa até interessante porque a gente tem pouquíssimos trabalhos, né, de membro superior, eu sei porque a gente estava fazendo um levantamento aqui para um trabalho que a gente está fazendo com pacientes com dor crônica no ombro, e realmente tem pouquíssimas coisas, mas uma coisa que chamou a atenção é que os pacientes com dor de coluna se sentem muito ameaçados, porque para eles é perigoso, né, qualquer coisa na coluna. Mas o que tem de trabalho em membro superior traz meio que um receio de fragilidade. Então, dentre tudo que todas as regiões do corpo, né, parece que as queixas e traumas de membro superior, elas são vistas pelos pacientes como algo um pouco diferente, porque o membro superior ele é mais frágil na perspectiva deles. É, no sentido de que são estruturas menores, é uma coisa que é mais fácil de, né, tipo, quebrar, não é um fêmur ali na cabeça deles, são ossos pequenos e etc. Você percebe isso no dia a dia, assim, na fala dos pacientes, o comportamento deles, se eles têm, se isso atrapalha ou influencia no processo de habilitação, né? E aí, se sim, como que você lida com isso? Sim, não faz total sentido. Até o Foucault falou, né? Eles têm muito medo de voltar a descarregar o peso, por exemplo. Nossa, a hora que ele libera para descarregar peso é tipo uma sessão de tortura. Você não tá fazendo. Tá incomodando? Não, não tá. Só tô com medo. E muitas vezes associado também a gente tem uma inibição, né? Mas eu acho que também tem a ver com uma falta de controle, assim, Rafa, de. Quando é membro, justamente, os ossos são menores, né? E assim, putz, e se eu soltar aqui, eu vou cair de boca no chão. Faz uma prancha, por exemplo, com o cotovelo estendido, né, a mão apoiada. Putz, eu caí aqui e lascou. Então, o medo é um fator muito importante para esses pacientes. É, eu acho que tem, tá? Isso meu. Eu acho que também tem um fator um pouco estético, que se ele tem um flexo, né, se ele fica com um flexo, com uma dificuldade de estender o punho. Uma cicatriz que está muito à mostra. Eu acho que ele está sempre querendo proteger aquilo. Então, às vezes, o médico liberou a tipóia e o cara está lá com a tipóia. Né? Por que que ele está com a tipóia? Porque ele está escondendo, porque ele está com medo. E já vi vários. Mas por que você veio com a tipóia? Não, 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 estava na rua. Melhor eu vir com a tipóia. Então, é difícil realmente, olhando por fora, assim, realmente isso acontece. Com esses pacientes de membro superior mesmo, de fratura. Então, sai daqui e já protege de novo. É isso mesmo, faz total sentido. Muito bom. E também tem essa questão, né, Mar? Eu acho que assim como membro inferior, tem a questão articular, como você falou, da complexidade. Acho que quanto mais perto da articulação, na região, acaba sendo mais complexo todo esse processo da reabilitação, o que gera essa fragilidade maior, até a percepção do paciente. Como a gente não tem testes específicos, a gente não consegue demonstrar para ele que está tudo bem ou não está, né? Então, nada mais do que colocando na função para ele realmente conseguir se convencer que está tudo bem com aquela articulação. E até ganhar confiança nisso, acaba tendo que ser todo um processo gradativo, assim, para a gente conseguir retomar a confiança com esse paciente, né? Então, acho que tem diversas complexidades. Pode falar. E mão também é engraçado, né? Porque você fala assim, cara, tá tudo bem, você tá reabilitando e você fala, vou dar alta semana que vem. Aí o cara chega e fala assim, sabe, fui tentar abrir uma garrafa, não consegui. Aí você fala, putz, grilo, mas o que que tá acontecendo? Ele tem força para virar, ele tem força de desvio radial, de desvio, não, o que que tá, putz, é apreensão. Aí você trabalha a apreensão. Aí ele não coordena os movimentos. Então, assim, são coisas muito pequenas, não é estender e flexionar, conseguir pegar uma sacola. São funções que é como se você fosse comprar aqueles saquinhos, tipo Ziploc, né? Que você compra lá um assim, não cabe. Aí você compra assim, é muito grande. Então a mão é assim, você mexe, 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 sempre falta alguma coisinha. Então, às vezes a função de escrever. Tem uma paciente que é cartunista. Putz, grilo, ele fraturou o cotovelo, mas eu dou graças a Deus que o cotovelo não foi o punho, porque senão eu tava lascado. Imagina todo o movimento, né? A destreza que ele tem que ter para fazer os desenhos, se fosse uma fratura de punho, né?
Então, assim, é uma coisinha. Ah, fui pegar um lápis ao invés da caneta e não consigo escrever direito. Né? Então, esses detalhes, o paciente te pega muito de surpresa, volta e meia. Você fala, vou dar alta semana, próxima sessão. E não vai dar alta, não, vem, não vai dar alta. Enquanto não tiver perfeito, ele não te larga. E tem toda a criatividade, né, para trabalhar movimentos finos com o paciente, acaba sendo muito mais complexo, que é isso que você falou, né? Até atingir, eu acho que nessas horas, sei lá, o que eu daria de dica é para tentar fazer o paciente viver a vida dele o máximo possível, entender o quanto que ele está retornando para as coisas. Por isso que essa pergunta até que o Rafa fez em relação ao qualitativo, ele entra para você sempre estar aprofundando para entender se ele voltou e tudo que ele deveria voltar. Senão a gente não consegue chegar nesses mínimos detalhes, né? Então, eu acho que é uma complexidade até nossa de avaliação constante, porque isso é como a Má falou, numa fase às vezes mais avançada, não é na fase inicial. No inicial é meio fácil você ir ganhando tudo isso, né? É você imaginar o que ganhar. O difícil é essa particularidade do que cada um vai ficar faltando para dar a alta para ele, né? Mas, voltando um pouquinho até para os cuidados pós-operatórios, né, Má? Eu queria que você falasse um pouquinho das particularidades da cirurgia. Tá? E em especial dos pós-operatórios, se alguns procedimentos fariam diferença na nossa intervenção, ou se a gente, no final das contas, acaba não mudando tanto para a gente, né? Mais para o médico. Então, o que que a gente tem de cirurgia comum aí, de punho e mão, e o que que isso muda para nós fisioterapeutas? Quais são os principais aspectos? Nas cirurgias, ali a gente tem, começando por Collis e Smith, que são fraturas extra-articulares, né? Tem uma placa que chama T-volar, que ela é muito comum, foi inclusive a que seu amigo colocou, né, Fuco? E a T-volar é uma placa que dá bastante estabilidade e normalmente a gente não tem grandes complicações cirúrgicas para isso. Então, me deixa muito confortável receber essa fratura. Porque é uma fratura que normalmente não tende a ter complicações. Quando a gente tem complicações, normalmente está relacionado ao mecanismo de trauma. Se foi um trauma mais grave, ou fraturas associadas, onde eu posso ter algum tipo de lesão nervosa. Mas como eu consigo, o médico vai conseguir expor bastante a área, é muito difícil que tenha algum dano cirúrgico e o corte também não é nada. Uau, assim. Então, quanto a cirurgias de distal, né, de punho de Collis e Smith, normalmente a gente não tem elevados níveis de complicação, não. O escafoide que é mais chato. Escafoide pode ser colocado o parafuso, né, para imobilizar lá. E aí fica chatinho esse processo de reabilitação, até pelo edema, pelos cuidados que tem que ter, não pode gerar movimento, aí quando pode gerar movimento, é uma série de bloqueios, pode ter tido uma lesão ligamentar junto. Para a gente em si, a fratura do osso e a colocação do parafuso ou da placa não vai fazer diferença. Eu vejo bem diferença quando eu tenho lesão tecidual, porque o tempo de cicatrização é diferente, né? A gente vai aumentar o tempo de cicatrização quando a gente tiver tecido envolvido. E aí vai me segurar um pouco mais para liberação de alguns movimentos, enfim. O procedimento cirúrgico para punho e mão, as vias de acesso são boas, diferente do cotovelo, né? Que normalmente, dependendo da via de acesso, eu vou ter uma quadril também, né? Eu vou ter uma repercussão muito diferente. Para punho e mão, não é tanto assim. Certo? Então, quanto à cirurgia, ocorreu tudo bem na cirurgia, a reabilitação tende a correr normal. O Perfeito. mecanismo de trauma não foi tão ruim, então segue a vida. Perfeito. Eu acho que é muito isso, né? Entender o que que machucou de tecido mole, para entender a complexidade do processo e até o quão conservador a gente vai precisar ser mesmo num pós-cirúrgico de trauma, né? Porque o tecido em volta é o que mais vai atrapalhar. De certa forma, ou deixar sensível alguma região específica, né? Mas muito bom, Má. E no pós-operatório, o papel da fisioterapia, a gente é imediato, a gente tem que esperar sempre essa imobilização, a gente começa pelo ombro, o que que acontece? Ou a gente manipula T6, né? Já tudo dá certo. que a gente começa? Qual que é o começo dessa fisioterapia? O começo é pelo que tiver liberado. Então, assim, por exemplo, tá liberado o movimento de cotovelo? Começa com o movimento de cotovelo e dedos. Começa com o movimento de cotovelo e dedos. Estimulem sempre o mais rápido possível esse paciente, justamente por essa questão do medo do movimento que ele tem.
E a rigidez que gera aí para esse cotovelo, esse mecanismo de proteção, então toda hora ele fica fletido, né? Então estimule uma vez, o cotovelo tá livre, ó. Taca ali pau nesse carrinho, Marco. Manda ver. Mexe mão, mexe dedos, mexe cotovelo. Liberou punho. Punho não tá imobilizado, com certeza você já pode começar com o movimento. O que você vai ter que tomar cuidado é carga. Então começa mobilizando ali o tecido da cicatriz, que isso quando já forma a casquinha ali que já está fechado, você já pode começar a mobilizar um pouco mais o tecido, pode usar o laser ali para auxiliar na cicatrização e você poder mexer mais rápido. E estimular o movimento, não só na clínica, mas em casa também. O quanto mais rápido isso for, melhor. Então, nada de esperar tirar o gesso todo para mexer, ou a tala, ou não sei o quê. O que tiver livre de articulação, pode mexer. Ah, o médico liberou. O que que você está fazendo em casa? Tá nadando? O que que o médico liberou para você fazer em casa? Ah, tudo! Então, tá bom. Você pode fazer tudo em casa, normalmente. Obviamente, verifique, né? Mas se pode fazer tudo em casa, você pode fazer tudo na clínica, certo? Então, o que puder, já vai liberando, vai fortalecendo. Liberou tudo, né? Não pode carga. Vai começando com fortalecimento de dedos, flexão, extensão, vai fortalecendo o cotovelo, sem dar tanta carga para onde está a fratura, certo? Muito bom. E aí eu acho que é muito importante, né, Má? Porque essa reabilitação, ela é bem baseada realmente no que o médico vai liberando. Dificilmente a gente tem essa autonomia, vamos dizer. Então, esse contato direto, ele sempre é muito relevante para a gente realmente não fazer nenhuma cagada que sempre sobra para a gente, né? Então, a gente sabe que esse contato direto e o conhecimento realmente, como a Má falou, da placa, o que que dá mais segurança, menos segurança, acho que acaba se tornando essencial. E dentro desse processo, acho que é importante até ressaltar o que você falou do processo cicatricial, lembrando, e aí tem um episódio com a Otomara específica sobre isso, né? Que a gente tem que tomar muito cuidado até para não ficar alongando muito, estimulando muito a região cicatricial, para não atrapalhar também, porque o processo de criação excessiva de fibrose na região pode atrapalhar os ganhos que a gente não está conseguindo nas fases finais, né? Então, todo o estímulo excessivo da região pode acabar piorando alguns pontos finais depois. Então, acho que é bom só ter essa balança, esse equilíbrio, para não atrapalhar o processo da reabilitação, né? E aí, Maio, acho que também outro ponto que eu gostaria de levantar dentro da tua fala, como a Má falou, é uma reabilitação que não necessariamente, se me corrigir se estiver errado, tá, Má? Mas que você não precisa estar com aquela fisioterapia muito intensa, né? Porque dependendo do quanto está liberado, você não precisa fazer ele vir para aquela sessão que é de 15, 20 minutos, né? Que fica até muito sem o que fazer, Má. Então, não sei como você tem lidado com isso, mas muitas vezes quando pega o paciente assim, você vê uma certa autonomia do paciente, você acaba fazendo mais espaçado, semanal, ou até um pouco mais, né? E esperar, às vezes, um ponto mais específico, com maior movimentação e mais liberação, para realmente fazer a fisioterapia de forma mais intensa. Então, acho que diferente das outras fraturas, dependendo do quanto que o paciente está liberado, permitido, não precisa daquela intensidade inicial. Aí, não sei se você concorda, né? Mas se tiver alguma coisa errada, fique à vontade. Mas eu acho que tem um pouco dessa característica nesse tipo de fratura. Não, com certeza. Eu não gosto de prender paciente na clínica. O que eu puder já dar de autonomia para ele e ele ganhar confiança, ele testando, eu dou. Então, se ele consegue fazer, eu vou liberando e já prescrevo para casa, né? Hoje eu filmo três, quatro exercícios, dependendo de quanto tempo o paciente tem para fazer. Filmo e já mando no WhatsApp dele, falo assim, ó. Sua tarefa de casa, né? Já tentei fazer planilha, já tentei fazer um monte de coisa, nada resolveu. O WhatsApp funciona porque ele entra lá e já tá fácil. Então eu filmo e mando para casa. Muitas vezes durante a semana eu mando, e aí, como que tá? Tá conseguindo fazer ou não? E tem os pacientes sincerões, né? Eu vou aí na clínica porque em casa eu não vou fazer. Mas se depender de mim, ele vem uma vez na semana, né? Quando ele tá bem, quando ele tá evoluindo bem com o tratamento. Para que eu mude os exercícios, para que eu evolua e ele manda a bala em casa na próxima. Mas eu também não gosto, Fuco, de prender, não. Eu acho que se ele tem autonomia, deixa ele para casa.
Eu falo que eles têm que viver para outra coisa, não para vir no médico, né? Então, eles têm que ser orientados, e aí eles conseguem seguir a vida, senão daqui a pouco vira uma sessão de tortura, entre aspas, está distribuindo um tempo que ele poderia estar em casa e tendo mais função ainda, né? Porque quanto mais ele conseguir entrar no dia a dia, mais ele vai exercitar. Perfeito, Má, perfeito, muito bom. Eu acho que a gente passou pelos principais pontos, Má, mas a gente vai fazer um finalzinho aqui só para a gente fechar esse episódio. E aí a gente vai fazer o 3x3, mas eu vou fazer pela metade. O último ponto eu não vou colocar, não, tá? Eu queria só que vocês fizessem assim, de forma resumida, os três principais pontos, né, que a gente tem que lembrar na fratura de punho e mão. Então, quando a gente tem que pensar assim, quais são os aspectos mais importantes, o que que a gente tem que pensar, Má? Bom, vamos lá. O mecanismo é importante, qual que foi a história desse paciente, combinado com o que ele faz, né? Então, se foi no esporte, por exemplo, porque eu tenho que ter sempre a linha de início e a linha de chegada, né? Então, como que eu tenho que devolver esse paciente e quem é que eu vou pegar? Então, se ele tem algum trauma, né? Se ele caiu na rua, sei lá, talvez pular para ele seja um problema que ele vai ter medo. Ou fazer como se fosse um burpee também vai ser problema, certo? Então eu tenho que já traçar desde sempre o prognóstico, o que que eu vou encontrar de dificuldade. O ponto dois, se foi para cirurgia, se ocorreu tudo bem nessa cirurgia, como que foi e o que que foi feito? Foi tudo bem? Colocou a placa XYZ, via de acesso foi tal, foi tudo bem? Beleza, posso seguir com o pós-operatório? Pode. E o terceiro ponto é quando que eu posso liberar carga e peso, né? Principalmente, e quando eu posso seguir as etapas. Na verdade, quando ele está liberado, ele já pode mobilizar qualquer coisa. Eu tenho que ter a certeza de quando eu vou poder dar carga para ele e liberar todas as funções de uma vez. Vai ter sempre o paciente que é super avançado, que quer fazer tudo, que não pode, inclusive, e aquele que tem medo. Então, quando que eu realmente eu posso liberar ele para a vida normal? Eu acho que são três principais, fatores aí para nos auxiliar e guiar no tratamento. Perfeito. Três coisas, então, que a gente não pode fa fazer nas fraturas de cotovelo e punho-mão. Que devemos prestar atenção. Ah, agora você quer que não pode fazer? Exatamente. Que não pode fazer? Bom, deixar de cuidar da cicatriz é uma coisa muito importante. E nem manipulá-la de modo errado, então nada de fazer tração, que a gente estimula a maior fabricação de matriz extracelular. Aí vai ficar a mesma coisa, pá, não pode dar carga antes do tempo. Deixa eu ver o que não pode, Fulco. Valendo, brincadeira. Valendo! Bom, não pode esquecer das articulações adjacentes, seja a fratura de mão, seja a fratura de punho, né? A gente não pode esquecer do restante. E não pode perder o foco do que é o objetivo e como que o paciente está se sentindo. Isso é uma das principais coisas, assim como eu falei aqui, né? Ah, o cara escreve de lápis, escreve de caneta, ou ele é um digitador. Ele precisa de agilidade ou ele é um atleta, então a gente precisa saber especificamente o que que está faltando para aquela fase. Isso a gente nunca pode perder a mão do que eu estou trabalhando naquele momento. Já que você traçou o objetivo final, você não pode perder o passo a passo. Yes. Boa. Foram as três? Ora. Foram? Ah, então tá bom. Ó, tô de olho. Ai, ó, cicatriz. Articulações adjacentes e o passo a passo. Ó, tô com a de Perfeito. memória. Então tá bom, tá liberado. Ele tá auditando. Muito Tô bom, tentando dar o gato aqui, Rafa. Não deu certo, não, viu? Mas muito bom. Mas, então acho que é isso. Acho que a gente falou pelos principais tópicos aí dessa parte. A gente em breve vai ter um curso da Mar em relação a essas fraturas aí na STAR também, né? Tem uma grande complexidade, então aquelas questões que, na teoria, ela tem bastante coisa para estudar, principalmente por causa da parte cirúrgica. Mas a reabilitação em si tem suas particularidades, como a Mar falou, mas nada impossível, né, Mar? A gente consegue pondo a mão, tendo detalhe.
Calma, paciência, a gente consegue. E acho que Com é isso. certeza. Palavras finais aí para a gente encerrar esse episódio, Má. Fique à vontade. Galera, atendam o cotovelo com pulmão. Espero que cheguem muitos pacientes para vocês. Cotovelo com pulmão é mais difícil de chegar para quem não está no centro, mas não tenham medo de atender, não, e sempre encorajem os pacientes de você. É muito gratificante, assim, quando eles voltam. É mais chatinho de trabalhar por causa desses detalhes, mas não menos gratificante do que as demais tipos de comprometimentos. Muito bom. Rafa, algum recado final? Olha, já que é mais difícil de chegar, então vamos ajudar os colegas que vão receber pacientes de cotovelo e pulmão, encaminhando esse episódio para eles, né? Exatamente, muito bom. Então acho que é isso, gente. A gente finaliza mais um episódio. Maite, muito obrigado pelo tempo teu e nos vemos no próximo episódio. Um grande abraço para todo mundo e falou!